tive a oportunidade de estudar um pouco de história da arte, tipografia, eu vejo que a pichação não difere em nada do que o Basquiat fazia em Nova York, que todo mundo pagava um pau para ele tremendo, que o Andy Warhol fazia também. Não são letras, né? É uma estética tipográfica muito, muito de São Paulo. Acho que é um movimento que nasceu em São Paulo, então é a cara de São Paulo a pichação, não tenho o que falar. O que o Dória está fazendo é abrir um espaço para os pichadores picharem. Não tem o que falar. O cara tacou cinza por cima dos grafites. Você acha que o grafiteiro vai gastar tempo e energia e dinheiro para fazer tudo de novo? Não. Mas o pichador ele pode pegar uma lata em 2 segundos e pichar o ombro inteiro.